Isso aqui é bem simples. A palavra de Deus diz que este que eu coloco diante de vós, dois caminhos, um de bênção e um de maldição. São. O que que eu e você precisamos entender dentro disso daqui? Melhor ficar sem microfone. O que que eu e você precisamos entender dentro dessa fala aqui? Essa daqui não é a palavra, vou iniciar a palavra. O que que nós precisamos entender dentro dessa fala aqui? Quando a Bíblia diz que eis que eu coloco diante de vós dois caminhos, um de bênção, um de maldição, e você escolhe qual deles você vai provar do fruto, significa que Deus, ele tem um propósito para a vida de cada pessoa. Você segue aquele propósito se você quiser, sendo que dentro do propósito estabelecido para com Deus, você está no caminho de bênção. Você saindo dele, você está no caminho de maldição. Deus sabe facilmente qual caminho você vai trilhar tomando a sua própria decisão. Exemplo, você escolheu de maldição, ele sabe aonde vai terminar a sua história. Então não adianta a gente falar assim, ah, Deus não. Será se Deus não está me vendo? Não, Deus está te vendo, você que está se distanciando dele pelo caminho que nós escolhemos. É esse momento aqui que nós vamos consagrar a vida dela a Deus, nós vamos apresentar ela a Deus, pedindo para que Deus possa preservar ela, guardar ela, quebrando todo o ciclo de maldição. Tem gente que vai falar assim, eu não acredito em maldição hereditária. Talvez você passou isso a vida inteira e não sabe o que é uma maldição hereditária. Exemplo, a sua mãe não deu certo em casamento, você vem em casa, termina também esse casamento, vai se repetir nesse ciclo. Ah, meu pai era muito agressivo, missionário. Eu via meu pai agressivo quando eu era pequeno, eu falava que eu nunca queria ser igual ao meu pai. Cresci, eu tomo as mesmas atitudes que meu pai tomava. Ou seja, você está dentro de um ciclo repetitivo que já vem passando de antepassados da sua família. Então, quando a gente consagra, apresenta a Deus para uma vida, para uma criança agora, é só o simples fato de quebrar todo o laço que poderia ter tido da família de antepassados. Daqui para frente, quem decide é ela, quando passar desse entendimento. Por isso, nós apresentamos a Deus. E esse projeto vai ser estabelecido, cuidado diretamente pelos pais, que vai estar tomando aqui agora a medida, diante da presença de Deus, de cuidar ela no caminho que se deve cuidar, um caminho que é da palavra de Deus. Antes da gente apresentar ela, eu quero deixar uma palavra para você, e você que trouxe Bíblia, abra comigo, por favor, no livro de Lucas, capítulo de número 2, versículo de número 7. Ser bem rápido, você que tiver que pegar no celular, seria muito importante você guardar o que eu vou falar aqui agora. A gente vai entender a nossa vitória aqui hoje. Livro de Lucas, capítulo 2, versículo de número 7. E deu à luz a seu filho primogênito, e o envolveu em um pano, e deitou-o numa manjedoura, porque não havia lugar de estalagem para eles. O que isso quer dizer? Esse nascimento aqui é de Jesus. Quando a gente olha para dentro da Sagrada Escritura, a gente escuta o que as pessoas falam sobre Deus, sobre Jesus. Certamente, se a gente vem um tempo antes de Cristo, a gente iria esperar a vinda dele num palácio. Por quê? O Deus que a gente conhece, ele é todo poderoso, é o dono do ouro, é o dono da prata. Mas quando Deus decide enviar o seu filho, ele envia e o menino nasce e é colocado dentro de uma manjedoura. O que que eu e você precisamos entender sobre isso daqui? Super importante a gente compreender isso. Uma manjedoura é um local onde é colocado alimentos para bois, cavalos, gatos. E quando Jesus nasce, não tinha nenhum lugar de estalagem, ou seja, de hospedagem para ele. Ninguém abriu a porta de casa para que ele pudesse entrar, para que seus pais pudessem entrar. Ninguém abriu a porta de casa para poder receber Maria e José quando estava fugindo da ira de um rei que mandou que matasse todas as crianças, principalmente o alvo era alcançar Jesus. O que nós precisamos entender quanto isso daqui? Quando a gente olha o nascimento de Jesus, contextos dessa história, Isaías disse que ninguém achou nele graça alguma. Por que isso? Olha que profundidade isso daqui. O Filho de Deus, a promessa que vai tirar o pecado do mundo,
trazer a oportunidade de salvação ao homem, quando nasce, ele é desprezado. E eu e você vivemos num ciclo que a gente quer ser aprovado a todo momento, a todos os tempos. E a nossa geração é a geração mais fraca, composto a lidar com uma rejeição. Eu vou falar uma coisa aqui muito séria e eu tenho certeza que isso vai bater na sua vida. A maior parte da nossa vida, a gente vive ela fazendo de tudo para agradar o próximo e pouco daquilo que agrada a nós mesmos. Por quê? Porque a gente vive dentro do ciclo. Será o que vão dizer sobre mim? O que vão pensar sobre mim? Muitas das pessoas agrada mais o vizinho do que o próprio Deus. Quando a gente olha para dentro da Sagrada Escritura, o nascimento de Jesus dentro de uma manjedoura, eu em si me questionei com o texto dizendo, mas como que pode? O Filho do Deus Todo-Poderoso, dono do ouro e da prata, está nascendo dentro de uma manjedoura, num lugar desprovido, num lugar onde não tem riqueza. E eu escutei o próprio Deus dizer para mim, a própria riqueza é Ele. O que faz o ambiente não é o que tem nele, é o que está nele. Vou repetir de novo. Nós não ficamos em um ambiente único. E todas as vezes que nós vamos se locomover para um outro ambiente, o ambiente não vale o que tem naquele local, e sim o que está nele. O que eu preciso que você entenda? A todos os momentos, os ambientes vão mudando de valores. Você observa que existem pessoas que chegam em ambiente, quando elas chegam, você fala assim, o ambiente ficou chato aqui agora, ficou um negócio pesado, ficou um clima, fulano de tal, só arruma confusão. Aquele ambiente ali foi possuído por espíritos malignos. Mas existem pessoas que chegam e você fala assim, não sei por causa de que eu senti uma paz aqui, porque aquela pessoa trouxe a luz do Espírito Santo. Então o que nós precisamos entender? Quando fala sobre o nascimento de Jesus, que é uma nova oportunidade para a humanidade, a Terra em si não o recebeu bem. O que eu preciso que você entenda? Já teve diversas das vezes que você teve a oportunidade de abrir a porta para Jesus, mas você decidiu fechar. E aonde ele estava? Ao lado de fora, dentro de uma manjedoura. Será que isso vai te assustar um pouco? Eu vou te dizer algo que é muito sério agora. Quando a gente dá a oportunidade de Jesus entrar na nossa casa, quando ele se dá a oportunidade dele querer entrar e a gente bate a porta e deixa ele do lado de fora, dentro da nossa casa vira um caos. E não é, escuta o que eu vou falar para você, que isso aqui é muito sério. E não é que Jesus está amaldiçoando a sua casa, não é isso. Eu vou te explicar bem simples aqui. Quando tem uma luz, existe treva naquele local? Não. Então se Jesus está do lado de fora, as trevas tiver que fugir, foge para dentro da sua casa. Vou repetir de novo. Quando tem uma luz e as trevas tiver que fugir, ela vai fugir para onde? Se a luz está do lado de fora, ela entra para o lado de dentro da casa. A gente passa a maior parte da vida vivendo no meio de trevas porque não aceita a luz. Não. A ciência aponta que a escuridão, ela não existe. O que existe é a ausência de luz. Então quando a gente vai falar mais ou menos sobre o mundo espiritual, tem gente que fala assim, eu não acredito no diabo, para mim ele não existe. Eu até entendo isso legal, eu também posso compreender esse lado dessa visão que eles têm. Porque se eles falam que não acreditam no mal, eu compreendo, porque o que está faltando na vida das pessoas que está vivendo meio caos é o bem. Ou seja, se não tem Deus e você está à distância de Deus, você está em trevas, está na mão do diabo. Para eles o diabo não existe, mas existem as coisas ruins. Quando a gente compreende esse texto aqui de Jesus nascendo e as pessoas fechando a porta de sua casa, e a morte de Jesus, eu compreendo por que ele foi açoitado naquela cruz. Pergunta por quê, missionário? Porque se a... Escuta isso daqui, gente. Se a luz estava do lado de fora e as trevas estavam do lado de dentro, quando a luz foi exaltada, a treva toma conta do lugar. Guarda o que eu vou falar aqui. Quando Jesus morre, ele morre em uma sexta-feira. É conhecido como muitos pela Sexta-feira Santa, comemorado porque logo atrás, dias após, vai ser comemorado domingo de Páscoa. Compreendo o que eu vou ensinar aqui agora, que isso aqui vai mudar a sua vida. Quando é na sexta-feira, todo mundo se reúne e fala que não pode comer carne. Por que que todas as religiões é dita que não pode comer carne? Porque eles querem lavar as mãos deles pelo sangue que foi derramado naquela cruz. Por isso eles dizem que nós não vamos comer carne para que a gente não possa ser julgado pela essa carne que foi derramada, pelo sangue que foi derramado de Cristo. Quando é no sábado, eu não sei se alguém aqui, eu não estou ferindo a sua religião, longe de mim falar isso,
quando é num sábado, tem pessoas que comemoram o sábado de aleluia. Aonde que é comemorado esse sábado de aleluia? As pessoas tocam para Umbanda, Candomblé, onde eles comemoram ali, vitoriosos no tempo deles. Porém, a nossa Bíblia diz que ao terceiro dia, ele ressuscitou. Ou seja, o diabo sorriu no sábado, sorriu na sexta, comemorou no sábado, mas quando foi no domingo, a palavra do meu Deus diz que a nossa segunda vinda, o segundo encontro com Ele, irá nos causar uma alegria que ninguém vai poder tirar dela. Glória. Escuta o que eu vou falar aqui. Aqui nessa terra, nós vamos passar por momentos momentâneos. Nós somos seres humanos, irmão. Você vai passar pelo alto e baixo. Não adianta você falar assim, mas eu sirvo a Deus. Eu não vou passar pela doença. Existiu diversos profetas bíblicos que morreram por doenças. Se você for conhecer o profeta Eliseu, ele morre com uma enfermidade. A gente pensa, porque nós somos servos de Deus, nós estamos ausentes de passar por diversos problemas aqui na terra. A promessa dele, Paulo diz, que miserável homem que espera Deus somente por essa vida. Ou seja, se eu aguardo a segunda vinda de Cristo Jesus, sabendo que essa alegria nunca mais vai me acabar, que essa vida aqui que a gente tem de alegria é momentânea, quem já passou por essa alegria momentânea aqui, eu creio que a todos, porque ninguém vai, se eu te perguntar aqui o que é a felicidade, ninguém sabe me dizer, porque nós vamos falar que ela é momentânea. A nossa vida sempre vai passar esse ciclo. Exemplo: você pode ter ganhado na Mega Sena, que vai te causar uma euforia, uma emoção momentânea. Mas quer ver, eu mostrar para você que se você ganhar na Mega Sena, que poderia te causar, aqui dito por muito, porque o dinheiro traz mesmo a felicidade de alguns, quando a gente fala que a felicidade vem porque vem uma notícia boa, eu posso provar para você que talvez você ganhar na Mega Sena não te causaria uma alegria de momentânea, não vai te causar aquela euforia que eu fiquei rico. Quer que eu te prove isso? Eu duvido se tiver um filho, uma mãe sua, numa enfermidade, num hospital, o médico falar assim, você tem 3 dias para se despedir porque vai morrer. Eu duvido você comemorar porque você ganhou essa quantia de dinheiro toda na Mega Sena. E sabe o que é mais triste ainda, que eu vou dizer a todos que estão aqui? É que a gente passa a maior parte da nossa vida valorizando aquilo que não tem valor e tem preço. A gente passa a maior parte da nossa vida querendo conquistar o dinheiro. E às vezes a gente vai perdendo a oportunidade de curtir a nossa família que está dentro de casa, deixando sempre a luz do lado de fora para continuar se conectando com as trevas. Escuta o que eu estou falando. O que é dizer que a gente passa a maior parte tentando buscar os valores da terra e desperdiçando os melhores momentos da nossa família? Todos nós bem sabemos que ninguém está aqui para semente. Todos nós um dia vamos partir. Quando a gente compreende isso daqui, eu passo a valorizar aquilo que tem valor e não aquilo que tem preço. Porque o dinheiro, se você não tem hoje, você pode ter amanhã. Mas se você perder a sua mãe amanhã, você não vai ter ela depois da manhã. Se você perder teu filho amanhã, você não vai ter depois de amanhã. E qual é a maior lição que o senhor está trazendo aqui, missionário? Que às vezes a gente está tendo a oportunidade de guardar aquilo que está tendo valor, mas estando dando oportunidade para ter aquilo que tem preço. Eu vou dar só mais uma analogia de um cenário que me aconteceu. Teve uma mulher que entrou na minha live uma vez e ela falou assim, o senhor pode orar por mim? Eu estou depressiva e não aguento mais, já pensei em tirar a minha vida. E quando ela falou aquilo, eu falei assim, por que essa mulher vai tirar a vida dela? E aí toda vez que eu entrava na live, ela falava a mesma coisa. Eu falei, eu vou chamar essa mulher para orar pela vida dela. Se for demônio, vai ter que sair. Mas se não for, a gente vai ter que ver o que vai acontecer. Quando ela entra na live, ela fala, pastor, eu estou com a minha vida toda endividada, eu estou com a minha vida toda apertada financeiramente, eu não sei mais o que fazer, porque eu não tenho paz. Eu falei, sério, irmã? Ela falou, sério demais, pastor. Eu falei, legal. Eu tinha visto num vídeo, numa chamada de vídeo com ela, uma criança correndo atrás dela, e eu vi ela falando dos filhos dela. Aí eu peguei e falei assim, irmã, o seu problema então é o dinheiro. Ela é. Eu falei, então a senhora já conseguiu se matar porque a senhora está cheia de dívida? Ela falou assim, é. Eu falei, legal, deixa eu falar uma coisa para a senhora, vou resolver o seu problema agora. A senhora tem filhos aí atrás da senhora, não tem? Amanhã, se eu colocar 1 milhão na sua conta, 2 milhões, a senhora está feliz? Ela fala, tô. Eu falei, talvez eu coloque hoje esse dinheiro na sua conta. A gente vai fazer o seguinte, eu vou ser mais profundo com a senhora, vou arrumar 10 milhões para a senhora, vou colocar na sua conta. De que maneira que eu vou fazer isso? A senhora tem um filho aí, ele está bem de saúde, não está? Que eu vi ele correndo ali atrás, ela, não, graças a Deus, ele está bem de saúde. Eu vou fazer o seguinte, tem pessoas que estão precisando de um coração, estão precisando de um rins. E o que a senhora vai fazer? A senhora vai me dar o seu filho, eu vou vender o rins e o coração dele. E as pessoas que têm dinheiro vão colocar os 10 milhões na sua conta. Ela falou, o senhor está doido, pastor?
como que eu vou colocar a vida do meu filho nesses 10 milhões? Eu falei assim, então é engraçado. Então a vida do seu filho vale mais do que os 10 milhões? Ela falou assim, vale. Eu falei, por que você está chorando todos os dias dizendo que o que iria trazer a alegria para você era os 10 milhões na sua conta? Aí ela pegou e falou assim, pastor, eu nunca tinha enxergado esse lado. Então deixa eu dar uma notícia para todo mundo que está aqui. A gente valoriza tanto, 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 tanto aquilo que a gente não tem, que esquece de agradecer por aquilo que tem. Esse é o mal do ser humano. A gente sempre olha para onde... Eu não conheço o Senhor, mas eu vi o Senhor chegar aqui, eu vi um anjo chegar junto com o Senhor. Quando eu vi o Senhor chegar aqui, eu vi uma espada na sua mão. Eu vi uma espada na sua mão, um escudo. Deus falou para mim assim, Alex, diga para ele que eu vou soprar o nome dele ainda no ministério dele. Jorreva soube na lavação. Deus falou para mim assim, Alex, diga para ele que eu vou fazer ele crescer de uma forma muito poderosa, porque ele já passou por ventos por causa da minha palavra. Ele já passou por açoites por causa da minha palavra. Tem um crescimento muito grande com o Senhor. E às vezes a gente pensa que, será se a minha missão já acabou? Está apenas iniciando, disse Deus para o Senhor. Tem um tempo novo para a vida do Senhor. Guarda o que eu estou falando para o Senhor aqui. Enquanto a gente está falando, enquanto eu estou pregando isso aqui, guarda o que eu estou dizendo. Enquanto a gente está compreendendo essa passagem aqui, que eu acabei de dizer para aquela mulher, ela começou a chorar e falou assim, realmente o valor da vida do meu filho vale mais do que os 10 milhões que o Senhor tinha me oferecido. Eu falei, então a senhora não quer mais vender o seu filho? Ela falou, não. Eu falei assim, e agora a senhora vai querer se matar? Ela, vou passar a agradecer todos os dias que eu acordar, porque meu filho está com saúde, eu não estou com ele no hospital, eu posso não estar com dinheiro agora para pagar a dívida, mas eu estou com saúde, eu estou podendo comemorar. A única coisa que eu quero fechar aqui junto com vocês é que existem dois tipos de problemas na nossa vida. Quantos? Dois. O primeiro, aquele que você tem a capacidade de resolver. E se você tem a capacidade de resolver o problema, você não precisa se estressar com ele, porque você sabe que você vai resolver. Existe o segundo, aquele que você não tem a capacidade de resolver. E você também não deve se estressar com ele, porque você não tem como resolver. Quando a gente luta por aquilo que a gente não tem força para fazer, a gente se esgota e esgota todos que estão ao nosso redor. Às vezes a sua casa, a sua família sofre por atitudes suas, só porque você tem um desequilíbrio emocional dizendo que vai tentar fazer as coisas que você não tem capacidade. Quando a gente compreende, para finalizar aqui a passagem do nascimento, eu vou falar agora sobre o último cenário de Cristo na cruz, para a gente finalizar isso daqui, a gente entendeu que no nascimento dele foi posto em uma manjedoura. Mas quando a gente vai ver ele encerrando o seu ministério aqui terreno, a gente compreende que quando é posto sobre a cruz, antes de chegar até a cruz, teve um processo, o processo foi doloroso. A Bíblia prometia que ele iria ser entregue como uma ovelha muda ao matador, um cordeiro muda ao matador, onde ele não podia falar de nada. É interessante que quando a gente vai vendo o açoitamento de Jesus, a gente não vê ele questionar pela chicotada, a gente não vê ele reclamar pelo espinho na sua cabeça, a gente não vê ele reclamar pelas calúnias que se levantam. Pelo contrário, quando a gente vê o contexto dessa história, a gente vê ele no Getsêmani orando, e a oração dele é dizendo, Pai, se possível for, aparta-te de mim este cálice, mas que todavia seja feita a tua vontade. Eu vou te dar uma notícia aqui que é bem rápido isso daqui. A forma de Jesus se expressar ao Pai é dizer, Pai, se for pela minha vontade, eu vou abortar essa missão. Mas nesse momento está acontecendo uma guerra espiritualmente. E eu entendo e tirei o maior aprendizado da minha vida e minha vida mudou quando eu escuto essa fala de Jesus, Pai, se possível, vou aparta de mim esse cara. Você está falando assim, eu em si não quero fazer isso daqui. Mas eu não faço o que quero e faço aquilo que tenho que ser feito. Por isso que não vai ser feita a minha vontade, e sim a sua. O que está acabando de acontecer aqui nesse exato momento? Aos nossos olhos humanos, é Jesus querendo desistir. Mas no mundo espiritual é uma guerra sendo travada. Não por Jesus, mas por mim e por você. Porque quando a gente olha para a história dele, a gente compreende Paulo dizendo que ele não tinha pecado algum. É compreensível isso. Então a morte não podia o tocar, porque se o salário do pecado é a morte, e se ele não tem pecado, a morte não tem poder sobre ele. Que profundidade isso daqui. Vamos lá, ele está dizendo para o Pai, Pai, se possível, pô, aparta-te de mim este cálice, mas que todavia seja feita a sua vontade. Tem duas torcidas comemorando como se fosse um time de futebol. De um lado, quando Jesus começa a oração, Márcia, ele está dizendo, Pai, se possível, pô, acaba com essa missão aqui agora. Os demônios estão, glória, muito bom, Satanás, a gente conseguiu. Aí quando Jesus dá continuidade à oração, mas que todavia seja feita não a minha, mas a tua vontade, os anjos estão de pé e falando, ele vai conseguir, ele vai até o final.
E sabe qual é o cenário disso tudo? É que a promessa de Deus estava escrita no livro de João, capítulo de número 3, versículo de número 16. E o que está escrito lá, missionário Alex? Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu a vida do seu Filho unigênito para todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha vida eterna. Teve um propósito dele vir. E qual é o propósito? O propósito é tirar você do inferno, porque nós já estávamos condenados, não tinha risco de salvação. Então olha isso daqui, que plano perfeito isso daqui. Ele está dizendo: Pai, mas que todavia seja feita a sua vontade. Isso daqui é muito profundo, porque depois que ele acaba de orar, tendo chorando, suando sangue, entende isso daqui? Depois que ele acaba de orar, ele vai chamar os discípulos que estavam com ele. Os discípulos estão dormindo. Ele estava morrendo por quem? Pelos discípulos. O que, que os discípulos estavam fazendo? Dormindo. Presta atenção nisso daqui, que isso daqui vai mudar a sua vida. Márcia, quando ele olha para os discípulos e os discípulos estão dormindo, ele vai falar assim: ó, desperta tu que dorme, porque é chegado a hora. Interessante, quando ele está com os três discípulos saindo, está vindo uma multidão de encontro a Jesus. Isso aqui me estremece. Isso daqui me estremece. A multidão que está vindo ao encontro de Jesus, Jesus não está focado no meio da multidão, ele está focado que tem um rosto conhecido no meio daquela multidão. Eu não entendi não, missionário, eu vou te falar aqui uma coisa agora bem simples. O que, que acaba de acontecer? Que no meio daquela multidão tinha um homem chamado Judas, o Iscariotes, aquele traidor. Você conhece ele? E no meio da multidão, o que assusta Jesus não é a quantidade de pessoas que tem, é um rosto que era conhecido por ele, a qual ele estava se entregando pelo aquele rosto conhecido, vindo trair ele no meio de uma multidão. E você fala assim: missionário, mas Jesus não já sabia? Jesus sabia que ele era o traidor, porque quando estava sentado à mesa, ele diz: aquele que eu molhar do pão, o entregar, esse é o traidor. É interessante demais isso. A gente compreende que tem pessoas que estão no nosso meio, só não estão com o mesmo propósito. Eu vou te provar isso daqui. Estavam os 12 discípulos sentados à mesa, Jesus decide molhar o pão e entregar o traidor. Eu tenho certeza que se eu falasse que aqui entre nós tivesse um traidor que iria trair Jesus, eu levantasse o celular e dissesse: ó, aquele que eu entregar o celular, esse é o traidor. Quem iria ter a capacidade de pegar o celular da minha mão? Ninguém, porque talvez você está prestando atenção na palavra que eu estou dizendo e naquilo que eu estou pregando. Mas o interessante é que quando ele estica a mão para Judas, Judas pega do pão. O que, que o senhor está querendo dizer com isso, missionário? Que tem muita gente sentada na mesma mesa que a gente, com totalmente contrário ao propósito. Jesus identificou ele e não foi ferido por ele, por aquilo que ele fez ao entregar. O ferimento de Jesus com Judas foi ele ver a multidão e um rosto conhecido no meio da multidão. Jesus continua caminhando ao encontro da multidão e vê uma voz no meio daquela multidão, dizendo: quem é este? Aí ele vai dizer: eu sou. A Bíblia diz que todos caem de joelho, porque todo joelho se dobrará diante do nosso Senhor Jesus Cristo. Jefferson, quando aquela multidão cai de joelho, dá tempo muito bem dele sair correndo e fugir. Mas quem tem propósito não foge do chamado, quem tem propósito não corre da luta, quem tem propósito não foge da glória. Jesus decide ficar e falar: agora se coloca de pé porque eu estou me entregando. Aí os homens estão esperando: quem é Judas? Aquele que o Senhor está falando que a gente vai ter que matar. Aí ele fala assim: calma, aquele que eu dei um beijo no rosto, esse vocês vão entregar. Olha que profundidade isso daqui. Jesus está parado, vem Judas, beija o rosto dele e vai vir um brado agora do coração, do sentimento, dizendo: amigo, tu trai o Filho do Homem com um beijo. Que maturidade. Porque Jesus não é falso. Jesus não fica brincando, mentindo para ninguém. E se ele está dizendo que Judas era amigo, ele não está mentindo. Se ele está dizendo que Judas era amigo, ele não está fazendo fofoquinha. Se ele está dizendo que Judas era amigo, ele considera realmente Judas como amigo. Que profundidade. Mesmo depois de ter o traído, Jesus considerou ele como amigo. Olha que interessante. Você sabia que esse não foi o primeiro erro de Judas caminhando com Jesus? Já tinha tido os mais, ele já estava acostumado a roubar. Mas olha que profundidade, Jesus não acabou com a amizade com Judas pelos erros que ele cometeu. Eu vou falar uma coisa para você: o teu caráter não está conectado àquilo que fazem com você. O teu caráter tem a ver com aquilo que você é e não com aquilo que dizem sobre você. Não tem a ver com aquilo que fazem contigo. Às vezes a gente fala assim: eu me desviei da igreja por causa do fulano de tal. Você nunca foi da igreja, você nunca foi cristão para poder botar culpa em fulano de tal. O caráter da gente não muda por aquilo que fazem conosco. Eu vou encerrar isso daqui. Jesus, então, em Getsêmani, está falando que, se possível, fora para
matar o cálice, mas que todavia seja feita a vontade do Pai. Então, quando está na cruz e ele está sendo açoitado, Jefferson coloca uma coroa de espinho sobre sua cabeça e ele está esticado na cruz porque a cruz nem era dele, era de um homem chamado Barrabás. Mas eu não vou entrar nesse contexto aqui agora, senão vai ficar muito estendido. Presta atenção. Jesus está na cruz, esticado, e acabou de ser açoitado. Quando a gente lê a Bíblia diz que o dia virou noite, o sol parou de brilhar. Que profundidade isso! O sol perdeu o seu brilho, e isso, deixa eu falar uma coisa para você. Às vezes a gente olha para aquela lâmpada ali e acha que ela é forte, mas se você colocar ela na direção do sol, ela vai perder o seu brilho. Não é que ela é fraca, só que o que está após ela brilha muito mais do que ela. Entende isso daqui? Quando Jesus foi levantado, o sol perde o seu brilho, é porque o brilho que estava naquela cruz era muito superior àquele. Eu vou falar de Oré, passou. Eu estou sentindo a glória de Deus aqui. Eu estou sentindo a graça de Deus aqui. E quando ele levanta, quando Jesus está naquela cruz, o sol está falando assim: como que eu vou aparecer se tem uma iluminação ali que é 10 vezes mais forte do que eu? O dia vira noite. E quando a gente menos espera, diz a Bíblia que a terra treme. Que profundidade. Mas quando a gente olha, a gente está vendo as pessoas zombando do lado de baixo, quem sabe? E você também talvez já leu a Bíblia, está sabendo disso daqui. Tinha um homem que estava só observando, esperando ele dizer que era para amaldiçoar aquele povo. É um tal de centurião que estava acompanhando ali a trajetória de Jesus, dizendo que era para acabar com aquilo ali. Ele tinha um direito, portanto, que tem um ladrão que está falando para ele assim: ó, o senhor não é filho de Deus mesmo? Se o senhor é filho de Deus, desça-te daí, tira tanto o senhor quanto a mim também. Mas o outro que entende o propósito está falando assim: ó, eu sei que eu não mereço. Eu sei que eu não deveria estar, eu deveria estar aqui, mas o Senhor não. Mas deixa eu só pedir uma coisa para o Senhor: lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Que profundidade, olha, que profundidade isso daqui. Eu vou te explicar por que essa profundidade. Porque tem gente que tem a oportunidade de ver ele por completo sem estar com a coroa de espinho, não reconhece como rei. Mas tem gente que olha para ele no último momento, todo machucado, com a coroa de espinho, olha para ele e está falando assim: eu não sei porquê, mas eu estou vendo graça sobre a sua vida. E eu tenho certeza que o reinado que o Senhor tem não faz parte disso daqui.